Melhor golo, 3-3 em Alvalade. Vitor Paneira, João Pinto, quem está mais para diante. Helder vai integrar-se agora no movimento atacante, vai sobre o flanco direito. O tal que não tem cobertura, João Pinto no eixo, Ailton do lado contrário. Helder vai meter para Paneira. Para Helder. Que gol, incrível. À vontade, Helder, em superioridade numérica, a fazer o título. Foi incrível. À vontade, Helder subiu na superioridade numérica para o último tempo do terreno, para o 6-2, à meia hora da segunda parte. Queiroz abre os braços para os seus jogadores. É goleada. Repare-se. Helder ficou lá. A boa permuta entre Helder e Paneira, deixando Paneira à vontade flanquear tudo na linha. Depois, comanda a regra, amortecendo. Para Helder, era um jogador que vinha no espaço, que tinha ido à frente para criar a tal superioridade numérica. Era mais um e apareceu. O sexto gol que eu marco. Melhor jogo, 3-6 em Alvalade. Também. Um espaço que está a ser consentido, a tirar partido disso. E é gol! Primeiro gol! Jorge Cadete! De cabeça! 7 minutos da primeira parte! João Pinto. Ailton para desmarcar. João Pinto. Passou de primeira. Trouxe a bola, João Pinto. 1 para 2. Está a rematar. Gol! Grande gol! Grande gol! João Pinto, um monumento no estádio da Balada. João Pinto, o tal talento, a vir ao de cima, um grande golo de João Pinto. Seis homens dentro da área. Paulo Sousa deve dar um toque, não. Paulo, não. Direto. Direto. E é gol. Paulo. Figo. Gol do Luís Figo. Aos 35 minutos. Ideia. João Pinto, ainda João Pinto, ficando forte da bola, tem Paneira para o apoio, tem Ailton do lado contrário. Ainda João Pinto, tem que dar para tirar, gol! Grande gol, João Pinto! Espetacular, derby! 6-2! João Pinto, para a igualdade, campo de divisão do bicampeão do mundo, João Pinto! Sporting 2, João Pinto 2. 5 homens. É a Ailton. Mozart não está lá. É a Ailton que vai entregar para Vítor Paneira, a linha. O centro para quem? Isaías, o golo! É o gol. João Pinto, João Pinto ao primeiro. Hat-trick. 3-2. É incrível. Futebol aéreo agora, o Sporting completamente batido na defesa. Paneira, Paulo Sousa batido. Benfica com dois homens para a área. Vítor Paneira, Paulo, João Pinto, fecha para Isaías, o tiro, gol. Defesa do Sporting completamente batida em lance de contra-ataque. O Benfica a fazer a triangulação na zona de remate, como manda. As leis do futebol, comando as leis do futebol. Batido agora, Guiacic. Benfica com o corredor lateral direito. Não está ninguém, a lateral esquerdo do Sporting. João Pinto na condição. Ainda com a bola. Entrou já na área. Vai meter para o eixo. Agora tem aí, pode marcar. É o gol. Pinto. 5-2 para o Benfica. Erro tático do Carlos Pereira. Contra-ataque, Vitor Paneira, João Pinto é quem está mais para diante. Helder vai integrar-se agora no movimento atacante. Vai sobre o flanco direito. O tal que não tem cobertura, João Pinto no eixo, Ailton do lado contrário. Helder vai meter para Paneira. Para Helder. E gol, incrível. À vontade, Helder, em superioridade numérica, a fazer o título. Gol, incrível. À vontade, Helder subiu na superioridade numérica para o último tempo do terreno, para o 6-2, à meia hora da segunda parte. Digo-vos há pouco que... Bom passo para Chico. Paulo Sousa, cadete. Já tinha marcado Marcelo. Vem à frente e fez o gol, mas Marcelo marcou de conta. Partir para rematar, cancelou. Seu pé esquerdo, seu melhor pé, para bem. É gol. E gol. 6-3, 37 minutos da segunda parte. Fomos campeões dessa época. É um jogo fantástico, histórico mesmo. E vai perdurar para sempre na minha memória. E creio que dos benfiquistas também. Um abraço.